A história tem isso, não? Que parece passada, mas é sempre presente. Os fatos acontecidos no século XIX, por exemplo, ao redor da Guerra do Paraguai, decorrentes dessa guerra, eu acho que são de uma atualidade surpreendente. A 27 de dezembro de 1864, no então Mato Grosso, ouve-se o primeiro tiro da Guerra do Paraguai. Alvo, o Forte de Coimbra, no alto rio Paraguai, a fronteira mais a oeste do Brasil. A rápida posse de Coimbra pelo coronel Barrios, com 4.500 homens embarcados e cujo despreparo militar sacrifica mais de 200 vidas, é um episódio sintomático da falta de ânimo do Brasil para uma guerra. Ao contrário do Paraguai, em armas há vários meses. O comandante da área, tenente-coronel Hermenegildo Porto Carreiro, por coincidência inspecionando o forte, em princípio repele a intimação de Barrios para render-se. Acuado pelo intenso bombardeio dos navios e tentativas de assalto, Porto Carreiro abandona o forte à noite, sem feridos. Há munição e soldados para resistir, enquanto reforços se encontram a caminho. Eu vi da fronteira onde o Brasil foi Paraguai. O pânico também toma conta do comandante das armas, coronel Carlos Augusto de Oliveira, que mesmo sem ter visto o invasor, foge para a capital da província com todo o seu estado-maior e respectiva tropa. Cuiabá, depois de hospedar os trânsugas e submeter Porto Carreiro a conselho de guerra, passa a temer pelo assédio paraguaio que só fica nas ameaças. Quando chovia, assim, a chuva grande, mais que escorria, assim, ficava aquela quantidade de osso. Então nós, quando a guria, lá, catar aqueles cabucar ali, para achar ouro da boca daquele dentro de ouro dos paraguaios, então nós tirava aquilo e ia vender para os murios. Nós vendia por ele, o ouro. E ficava aquele cadáver, era comum, que ninguém já me incomodava, só passava via aquela enorme cabeça de tentaduras perfeitas. A gente achava espoleta. Acho que eles brigavam com, fulminando com aquelas espoletas. Não sei como que eram as espoletinhas assim, pequenininhas.
Então nós gurizá apanhávamos muito aquilo. E agora diz que eu ainda era osso muito grande, o comandante mandava rapar aquilo, colher tudo e enterrar em cemitério. Sempre enterrar. Mas era muita quantidade, eu calculo mais ou menos uns 800 a 500 homens ali, naquele pátio ali da igreja. Onde tem, da porta da igreja, para lá era até, vamos dizer, uns 50 metros mais ou menos, uma área ali era só osso do Paraguai. Terra, uma segunda coluna de 3.500 homens, comandada pelo coronel Resquim, atravessa o rio Apa e se apodera de todo o sul do Mato Grosso, saqueando o que vê pela frente. Gado, armamento, pólvora e víveres para remeter à Assunção. Simultaneamente, em Dourados, o capitão Martim Urbieta, com 200 soldados, assalta a vanguarda brasileira do tenente Antônio João, à frente de apenas 15 homens. Ao pressentir os paraguaios, Antônio João teria escrito ao seu comandante em Miranda. Bilhete dizia: sei que morro, mas meu sangue de meus companheiros servirá de protesto solene contra a invasão do solo da minha pátria. Antônio João não... A forte suspeita sobre a existência e autenticidade de tamanho heroísmo. Até hoje, a figura de Antônio João é um fantasma. A imagem aqui reproduzida é mera fantasia. O exército ainda está à procura do verdadeiro rosto do patrono do seu quadro auxiliar de oficiais. Concretizou o que escreveu. Cumpriu com a palavra do soldado. É simplesmente o desejo unilateral, digamos, de López, que se aprovecha de uma série de circunstâncias, como una guerra civil en el Uruguay, para iniciar esta guerra de la Triple Alianza. El hecho de que le toma tanto a la Argentina como al Brasil casi un año estar preparados, no tener los soldados, los voluntarios, implica que ellos no solo no estaban buscando una guerra, sino que no estaban preparados para esa guerra. El Brasil tiene que comenzar a importar material, armamentos, ¿no? Comenzar a adiestrar soldados, incluso ofrecer libertad a los esclavos porque no tenía un ejército. Cuando explodió la guerra del Paraguay, etc., la corte acreditaba que en el Rio Grande do Sul habría un ejército capaz y suficiente de conter la invasión paraguaya que se procesó allí en el Rio Grande do Sul. ¿Por qué? Porque todos los meses mandaban una determinada cuantía en dinero para que los generales de esos ejércitos pagasen sus soldados. Lo que acontecía es que esos generales, que eran los pais de la patria, simplesmente embolsavam essas quantias. E os soldados só existiam no papel, que era justamente para que eles recebessem o dinheiro. Quando o império, o governo central, descobre essa falcatrua, ao invés de botar esses militares na cadeia, como bons ladrões que eram, simplesmente abafa o escândalo e lhes dá mais dinheiro para que eles comprem armas, fardamento, etc., para esses escravos e voluntários, entre aspas, que chegavam do Brasil inteiro e comprem também cavalos. O que ocorre é que esses militares do Rio Grande do Sul, especificamente, e alguns de outras regiões, já acostumados com maneira fácil de ganhar dinheiro, se transformaram nos maiores ladrões de cavalo do mundo, porque eles compravam pangarés mortos, apodrecendo, ou então faziam compras fictícias em troca de recibos de algo que não tinha valor nenhum, para ir para a Guerra do Paraguai. Novo exército paraguaio respondendo à proclamação de López. El Paraguay era una república feliz, a pesar de su sistema autoritario de gobierno. Era una república rica. Tenía sus ferrocarriles, tenía sus telégrafos, tenía sus fábricas de armas, tenía una serie de cosas que otros estados americanos todavía no habían alcanzado. A nosotros nos extraña, y a algunos cuantos estudiosos, cómo esa
contienda guerrera, vinieron a unirse brasileños con argentinos y uruguayos. Eso más vale, de acuerdo a nuestro criterio, tendría que haber sido la Argentina, el Uruguay, Paraguay contra el Brasil. O general Bartolomeu Mitre conduz o valente exército argentino para a guerra. Se disgustan tremendamente porque nosotros le decimos de que lo llevaron los brasileños, lo llevaron de la mano a los argentinos en la guerra. Y eso es lo que no les gusta, porque a ellos no les gusta que los brasileños lo hayan tomado así de la mano como una criatura, que lo que queremos hacerle entender de que fueron unos niños, de hacerse convencidos y se fueron a la guerra, porque todo el pueblo argentino no estaba absolutamente de acuerdo con la guerra. Se le levantaban en las distintas provincias en contra de la guerra. Tenían que movilizarlo a latigazos y engrillarlos, muchas veces los traían al Paraguay en la guerra. Yo creo que esa unión se debió más a la masonería, que Pedro II, el duque de Caxias y otros eran todos masones y de alta graduación, como también Mitre, que era el grado 33, que es el máximo, y ayudado también por los brasileños, lo pusieron a Flores, Venancio Flores, que era también otro masón, de modo que se hizo una unión de los masones, y eso fue lo que vinieron después contra el Paraguay. Yo creo que la Triple Alianza fue simplemente sorprendida por la declaración de guerra de López. Incluso la Triple Alianza fue sorprendida, Mitre viéndose como aliado, ¿no? Nada natural, por cierto, de don Pedro II. Ellos habrán sido los primeros sorprendidos por esa declaración de guerra. En consecuencia, la Triple Alianza no puede venir como resultado de una conspiración liberal o de querer volver liberal al Estado paraguayo. No, en absoluto no era ese tipo de cosas. Era simplemente una guerra que les fue impuesta en esos momentos por una condición. López, obviamente con muy poco tino diplomático, cree que está en condiciones de forzar una suerte de equilibrio de poder, de balance de poder en el Río de la Plata, cuando que básicamente no existía ningún balance de poder. El Brasil era más poderoso que el Paraguay y la Argentina juntos, seguramente. Surpreender de manhãzinha toda a frota brasileira fundeada no Riachuelo, 15 quilômetros ao sul de Corrientes, aproveitando o fato de que a tripulação costuma dormir em terra, era na fase de preparação em Humaitá, plano de um grande estrategista. Mas como se repetirá no decorrer da guerra, López, além de sempre ausente do fronte, é o comandante de um grupo de oficiais sem treinamento de combate e sem iniciativa, apesar da valentia e do patriotismo. A caminho do Riachuelo, o capitão Meza preocupa-se com a avaria num de seus 8 navios e atrasa o início da operação. E de repente, com seus barcos mercantes, apenas um é de guerra, 6 chatas com canhão, vê-se enfrentando 9 vapores brasileiros de grande porte. Auxiliado por eficiente artilharia de costa, Meza ainda consegue inverter a desvantagem técnica até a metade do confronto, que dura 8 horas, com os paraguaios hasteando a bandeira nacional num dos navios brasileiros. Momento em que os navios encalharam, no navio em que os navios começaram a ser abordados pelos paraguaios e que encontravam dificuldades em manobrar naquele canal estreito em que estava sendo travada a batalha. Ali houve aquele golpe de gênio do almirante Barroso, do chefe Barroso, que resolveu utilizar o potencial que ele tinha na mão, que era a fragata Amazonas, e investiu com o seu próprio navio sobre os navios paraguaios, né, usando a roda de proa da fragata Amazonas como uma espécie de ariete. E com isso ele transformou a situação completamente. Até aquele momento nós estávamos em inferioridade de condição exatamente porque estávamos tendo dificuldade em manobrar. Mas quando o chefe Barroso investiu sobre os navios paraguaios e começou a colocá-los a pique, e os restantes viram que se não...
se retirassem, se retirassem daquele local, seriam também afundados. Aí mudou completamente a situação e a quase derrota se transformou numa grande vitória. Dois protagonistas, um reivindicando a iniciativa, o capitão-tenente Delfim de Carvalho, e outro apontado por testemunhas, o prático argentino Bernardino Gustavino, questionam a glória do almirante Barroso quanto à intuição que salva o Brasil de um inédito fracasso naval. Barroso, para fazer cessar os boatos de que tiveram um ataque nervoso ante a audácia paraguaia, bloqueando-lhe a voz de comando, manda abrir processo para provar sua autoria. Logo depois da guerra, houve esta acusação, mas o almirante Barroso se dirigiu a todos os comandantes e aos oficiais da fragata Amazônia, fez um inquérito. Não é? E a resposta foi unânime, dizendo que a inspiração tinha sido dele. Não é? Isto está nos anais da guerra, tem lá as respostas todas. Se todos os oficiais faltaram à verdade, aí é um outro problema. O avanço relâmpago de Lopes para socorrer o Uruguai, para isso invadindo o Rio Grande do Sul, e a inábil defesa do território brasileiro, é uma sucessão de episódios vergonhosos. Com a maior facilidade, o general Estigarribia chega até a Uruguaiana graças à covardia do general Canabarro, insensado herói da Revolução Farroupilha. Por isso, mais tarde, Canabarro é submetido a conselho de guerra, juntamente com outros oficiais. Na outra margem do Rio Uruguai, o restante da tropa de Estigarribia é vítima da primeira carnificina da guerra. O general Flores, com 9 mil uruguaios, inclusive 400 ex-escravos, mata 1.700 paraguaios e captura mais de 1.000, muitos depois friamente decapitados. Imobilizado em Uruguaiana, Estigarribia deixa-se cercar pelos aliados. E sem luta, rende-se ao inimigo com as tropas mais bem adestradas do Paraguai. À cerimônia, assistem o próprio imperador Pedro II e seu ministro da guerra, Marquês de Caxias. O general Robles procede como Estigarribia, permanecendo sem ação em Goia, abaixo de Corrientes, com 16 mil homens. Lopes desconfia de sua lealdade e manda fuzilá-lo como traidor. O soldado paraguaio que morrer pela causa da pátria ressuscita em Assunção. Será fuzilado todo aquele que, morto em combate, não se apresentar em Assunção. Violando todas as leis humanitárias da guerra, os aliados distribuem entre si os 1.200 prisioneiros de Yataí. Assim, o Uruguai incorpora mais de 500 paraguaios às suas fileiras, sob ameaça de degola ou castigos. Outros 300 são remetidos a Buenos Aires para trabalhos domésticos. A cota brasileira é remetida ao Rio de Janeiro, onde os paraguaios acabam negociados como escravos. A guerra não foi desencadenada por Inglaterra. Inclusive, no sé hasta dónde Inglaterra podía tener interés en desencadenar la guerra, que podía perjudicar el comercio inglés. Sin embargo, en el caso argentino, los recursos fundamentales, los recursos financieros fundamentales, fueron provistos por Inglaterra. Por ejemplo, el Banco de Londres y América del Sur, un banco que todavía existe en Buenos Aires, entregaba todos los días a la tesorería del gobierno de Mitre sumas de dinero para pagar los gastos cotidianos de la guerra. En ese momento, un argentino que se llamaba De la Riestra, un enviado del gobierno, estaba en Londres tramitando un empréstito. Ese empréstito llegó. Posteriormente hubo otro empréstito. Con esos empréstitos,
Serán compradas armas, municiones, animales, comida para los animales y todas esas cosas. Yo pienso que sin esos recursos financieros, aquella Argentina, aquel gobierno de Argentina, no hubiera podido hacer la guerra. También cuando uno observa los empréstitos que recibió Brasil, las fechas, la cronología, coincide extraordinariamente. Los más grandes empréstitos que recibe Brasil desde la época, desde los primeros tiempos del imperio hasta el año 65, corresponden al periodo inmediatamente anterior a la guerra del Paraguay. Pero de ninguna manera yo estoy sugiriendo que fue Inglaterra la que desencadena la guerra. Inclusive porque Inglaterra siempre concilió perfectamente sus intereses con situaciones más o menos democráticas o simuladamente democráticas con situaciones autoritarias. O Brasil foi agredido pelas forças de Solano Lopes. O território de Mato Grosso foi invadido. Os paraguaios cometeram lá atos de violência e isto fez com que o Brasil se levantasse como um homem só para revidar essa agressão. Durasse o tempo que durasse, aquela injúria tinha que ser reparada. Eis como eu vejo a guerra do Paraguai do ponto de vista do povo brasileiro. E a prova disso está em que, tendo o governo imperial de recorrer ao voluntariado para mobilizar tropas, porque ele não tinha um exército poderoso, a população masculina acorreu em massa para formar os batalhões de voluntários da pátria. Eis aí a prova de que a guerra do Paraguai, pelo menos na sua primeira fase, foi uma guerra popular no Brasil. O Brasil praticamente não tinha exército. Existia uma guarda nacional, que mais era uma guarda de senhores, para controlar o poder, para não permitir revoltas, etc, etc. Então, quando eclodiu a guerra do Paraguai, o país se viu sem exército. Então, teve que formar um exército rapidamente. Então criou-se por lei um corpo de voluntários da pátria. Esperava-se que os patriotas fossem morrer pela pátria no Paraguai. Acontece que os patriotas eram todos os senhores, etc., que não acharam muito boa a ideia de morrer no longínquo Paraguai, quando eles tinham à mão grande número de negros escravos que poderiam substituí-los. Então o que ocorreu na prática foi que eles mandavam em seu lugar alguns negros. Esses negros eram desviados do trabalho e iam para a guerra. Naturalmente, um ou outro patriota sempre seguia para a guerra e houve falta de soldados no desenrolar da guerra, então se arregimentava, pegando a força, pessoas desvalidas, vagabundos, bêbados, pessoas que não tinham meios de resistir, e assim se formou o exército brasileiro para ir para a Guerra do Paraguai. O resultado, naturalmente, foi deprimente. Voluntários da pátria se alistam com grande entusiasmo. Recrutamento nas ruas do Rio de Janeiro. Assim se caçam os negros. Soldados loucos para morrer pelo Brasil. Embarque heróico dos voluntários da pátria. En una provincia del interior de Argentina que se llama Catamarca, un herrero escribe un recibo para el gobernador. Recibí tantos patacones, nuestra moneda de aquella época, por los fierros fabricados para los voluntarios de la guerra del Paraguay. Los fierros. Tenemos cartas así de los generales diciendo: nuestros voluntarios que van atados codo con codo. No era una guerra popular, no tenía nada que ver con el sentimiento popular. De Uruguaiana, o exército da Tríplice Aliança, sulcando a planície pantanosa da província argentina, chega a Corrientes, após a evacuação dos expedicionários de López, que na infausta estocada além fronteiras, sofrem 21 mil baixas e não fazem nenhum prisioneiro. De
dia 15 de abril de 1866 é uma data fatídica para o Paraguai. 65 mil brasileiros, argentinos e uruguaios irrompem no seu território para dele só sair uma década depois, com o país destruído e no poder um governo constitucional títere. Incapaz de resistir em Paso de la Patria e Itapiru, Lopes recua para Estero de Jaco, ao norte, próximo de Tuiuti, à espera do inimigo. A guerra recomeça para o Paraguai. E vamos orientar nessa carta para situar-nos exatamente. Então, temos a diretriz formada entre a sombra. La sombra tiene que dar las 12, las 6, y el horario, que son las 4, entonces, de la directriz, nos está dando el norte acá. Exactamente tenemos el norte en este lugar. Entonces podemos orientar nuestra carta de acuerdo a la dirección que determinamos. Este local fue el campamento, el cuartel general del Mariscal López. Una vez que las tropas de pasaron el Paraná, se instalaron entonces Paso de Patria y Paso Pucú. Entonces tenemos Humaitá más allá, Curupaytí, Humaitá y nuestro frente el Paso de Patria. Corrientes, o Paraguai, para enfrentar a superioridade numérica e tecnológica da Tríplice Aliança, alterna a tática da guerra convencional com a de guerrilha, tanto através de golpes de mão em terra, como incursões ao Rio Paraguai e seus afluentes. Assim se explicam, em parte, as grandes perdas humanas dos aliados, que nem sempre ocorrem nos embates decisivos. Ao sul, ali podemos observar Tuiuti, aquela altura, e vemos o estero de por meio. Acá cobra importancia esta altura por el amplio dominio que tiene sobre toda la zona. Es muy importante, aquí se libró la batalla de Estero Bellaco y Tuiuti. La primera fue un reconocimiento ofensivo que se hizo a las fuerzas aliadas. Posteriormente vino la batalla de Tuiuti. El mariscal buscó la batalla decisiva a fin de llegar a una decisión, y se libró el 24 de mayo de 1866. Y de este lugar, el mariscal López condujo su ejército. ¡Fuego! Campos e lamaçais de Tuiuti, Lopes não apenas perde a oportunidade única de infligir aos aliados um escarmento que os levasse à mesa de negociações, como amarga uma formidável derrota, antes provocada pela incompetência de sua oficialidade, que pela sabedoria tático-estratégica do adversário, que de invasor acaba numa defensiva imobilista. Lopes imagina uma manobra envolvente por dois flancos, rápida e inesperada, para colocar-se à retaguarda aliada. Mas sua execução é um fiasco. Praticamente, numa proporção de 2-1, durante 4 horas, com 250 canhões cobrindo 5 quilômetros de ferro, chumbo e fumaça, a Tríplice Aliança alquebra física e moralmente o exército de Lopes. A guerra não poderia ter sido terminada em Tuiuti. Tuiuti foi uma batalha que se processou aqui, a mais sangrenta da América do Sul, com aproximadamente 13 mil baixas paraguaias e quase 4 mil aliadas, que teve uma influência muito grande na paralisação das operações. Com a chegada do Corpo do Exército de Porto Alegre, foi possível fazer uma ação sobre Curuzu, no começo de setembro, e um grande fracasso militar nosso, da Tríplice Aliança, sobre Curupaytí, no dia 22 de setembro.
10 dias antes da Batalha de Curupaiti, Lopes pede entrevista com Mitre na van tentativa de uma conciliação. Em 5 horas de conversa, sem testemunhas, o encontro de Itaiticorã não resulta em mais que uma troca de amabilidades, presentes e abraços. Mitre diz não poder se afastar dos termos do Tratado da Tríplice Aliança, que por sua vez são inaceitáveis para Lopes. Portanto, uma paz imediata é impraticável e as hostilidades devem continuar com vigor ainda maior. De setembro de 1866. A sangrenta lição que recebe aqui nesta sempre omitida por brasileiros e argentinos, Batalha de Curupaiti, é o coroamento da vacilante ofensiva dos aliados pela posse de Humaitá. Na hora aprazada, com navios a postos para fustigar a retaguarda costeira do inimigo, 20 mil homens, com os argentinos envergando vistosos uniformes de parada, os aliados preparam-se para romper as trincheiras de Curupaiti, defendidas por 5 mil paraguaios e 49 canhões. A derrota acelera a implosão do alto comando aliado. Tamandaré, Polidoro, Flores, Mitre e Porto Alegre já vinham disputando glórias futuras, a par do repertório de erros e pusilanimidade que a Tríplice Aliança coleciona desde Tuiuti. Doravante, a Guerra do Paraguai passa a ser assunto quase exclusivo de brasileiros. Eu estive nesse local durante uma semana e posso testemunhar a natureza também do terreno. O terreno aqui é um terreno muito difícil. Existem os esteiros, existem os pântanos em grande quantidade na beira do rio, nas proximidades. O desconhecimento do terreno é muito temerário para um chefe militar deslocar um grosso de um exército de 30 mil homens, por exemplo, sem conhecimento aproximado do terreno. Daí o Caxias, no período de estabilização, ter empregado os balões para observação, dos quais ele poderia ter uma ideia mais precisa do terreno. Os reconhecimentos de cavalaria, reconhecimentos navais, não seria fácil uma ação de imediato após Tuiuti. Paraguaios fazem cara feia para os aliados. O episódio da retirada da Laguna, tornado épico graças à brilhante narrativa de um dos protagonistas, o futuro Visconde de Toné, é um fato secundário no contexto geral da Guerra do Paraguai. Em meados de 1867, o coronel Carlos de Moraes Camisão, um dos fugitivos da invasão de Curumbá, à frente de 1.700 homens, inclusive índios, Guaicuru e Terena, mulheres e mascates, inicia ousada marcha sobre o Paraguai até Vila Concepción, com vistas a abrir uma frente norte. Camisão procura apagar a lembrança e a imagem de covarde que lhe maculam a consciência e a carreira. Tão logo a coluna toma Bela Vista, rompendo o rio Uapa, já nas proximidades da fazenda Laguna, tropas paraguaias obrigam Camisão a retroceder até o rio Aquidauana, perdendo quase um terço de soldados e civis. Flagelo paraguaio, a coluna é acometida pela cólera, dizimando dezenas de soldados e inúmeros oficiais, incluindo o próprio Camisão. Num determinado trecho da fuga, Camisão é obrigado a abandonar mais de 100 coléricos, pedindo clemência às tropas que o açoitam.
Segundo Toné, que se contradiz ao reproduzir relato de um sobrevivente que afirma não ter visto nenhuma chacina, os paraguaios teriam massacrado os inermes brasileiros. Caxias pretende afiar todas as espadas do exército brasileiro antes de atacar o Maitá. Enquanto o exército aliado não se decide, Solano Lopes se diverte tirando fotografias. Um ano e meio depois, novembro de 67, os aliados literalmente confinados em Tuiuti, Lopes volta ao mesmo teatro de operações para tentar constranger Caxias a retroceder até o Rio Paraná. A repentina aparição dos paraguaios em Tuiuti, onde os oficiais cultivam flores para matar o tempo, causa tamanho pânico que todo um batalhão brasileiro chega a ser aprisionado junto com o seu comandante. Entre os troféus, além de canhões, munição e bandeiras aliadas, o Paraguai arrebata um de cunho político. O batalhão chamado Legião Paraguaia, composto de concidadãos inimigos do regime lopista, exilados em Buenos Aires, e de prisioneiros obrigados a lutar contra a pátria, que é quase todo aniquilado. A exemplo dessa vitória de Tuiuti, fartamente comemorada com bailes e condecorações, o Paraguai contabiliza como tal vários malogros anteriores, como os de Parecuê, Tataíba, Potrero Obeja e Itaí, que são mérito militar da Tríplice Aliança. A queda de Humaitá, fruto de manobra sempre creditada a Caxias, que a executou, mas que na verdade fora concebida por Mitre 2 anos antes, de novo a guerra está aparentemente perdida para Lopes. Em 28 meses de lutas, no triângulo formado pelos rios Paraná, Paraguai e a fortaleza de Humaitá, morrem mais de 70 mil combatentes entre aliados e paraguaios, além de milhares de coléricos, feridos, mutilados e desertores de ambos os lados. Estamos ubicados exactamente en Humaitá, podemos observar las ruinas del templo Humaitá, que soportó 18 meses el bombardeo de la escuadra aliada. 233 bocas de cañones cayeron sobre las fortificaciones de Humaitá. Aguas abajo está la batería Londres, que controlaba el canal del río Paraguay. Delante, aguas abajo de batería Londres, estaban extendidas las cadenas que cerraban el paso de la escuadra. Humaitá está situado a retaguardia de Curupaytí. Agua arriba tenemos a Villa del Pilar. Humaitá constituyó un punto muy importante. Recién en febrero del 68, los acorazados forzaron el paso de Humaitá. Y es probablemente debido a una creciente, según las memorias, dicen en aquella época había creciente y permitieron el paso entonces de las escuadras. Las escuadras pasaron y fueron hasta Asunción, fondearon cerca de Asunción, de donde iniciaron el bombardeo de la capital. El mariscal el 10 de noviembre de 1967 había repasado el río Paraná, había venido de Paso Pucú, llegado a Humaitá y pasado a la región occidental, donde se desplazó entonces hasta el Tericuarí. Eso fue en noviembre y el paso de la escuadra recién fue en febrero del 68. O sea, 3 meses después la escuadra forzó el paso. No, infelizmente os paraguaios, infelizmente nessa época para nós, empreenderam uma operação que pode ser considerada como uma operação muito bem sucedida, que foi a retirada do grosso de Lopes, por ele pessoalmente comandado, na direção geral do norte, deixando em Humaitá uma pequena guarnição inexpressiva, e pouco depois se rendeu. Esse retraimento de mais de 12 mil homens do exército de Lopes, pelo Chaco, atual Chaco argentino,
salvou o exército paraguaio da derrota total. Em 11 de junho de 65 foi a Batalha do Riachuelo. Desembarque do Passo da Pátria, Batalha de Tuiuti em 66 e a passagem do Humaitá só viria a ocorrer em fevereiro de 68. Portanto, mais de 2 anos após Riachuelo. Por que isso? Porque nós não tínhamos uma esquadra capaz de fazer esta ultrapassagem. Nós tivemos que preparar toda uma esquadra, porque o rio era estreito, as fortificações paraguaias eram poderosas e qualquer navio de madeira que tentasse ultrapassá-los seria inexoravelmente afundado. Então, o que nós fizemos? Nós construímos no Brasil um bom número de navios, artilhamos esses navios, encoraçamos esses navios e adquirimos no exterior também um bom número de navios, inclusive aqueles navios encomendados pelo governo do Paraguai. Com estes navios, quando eles foram para o teatro de operações, então nós pudemos iniciar a nossa ofensiva contra o território paraguai. O Marquês de Caxias fez a marcha de flanco, desbordou o Humaitá, e aí houve a nossa passagem. Mas que tivemos que esperar condições favoráveis. Uma cheia do rio, um bombardeamento do rio para afundar os pontões que seguravam as correntes que fechavam o rio de um lado ao outro. E quando tivemos, então, esses pontões afundados e as correntes fizeram uma catenária suficiente, os navios passaram por cima debaixo de um terrível fogo paraguai que chegou a cortar a amarração de navios que estavam a contrabordo do outro. E esses navios caíram com a correnteza do rio. Una condecoración que nos llamó mucho la atención fue una condecoración brasileña que decía o Pasagem do Humaitá. Estuvieron la escuadra más de 6 meses bombardeando de mañana, de tarde y de noche. Y una vez que pasó la escuadra brasileña, se otorgó la medalla, como les dije, con el nombre de Pasagem do Humaitá. Pero después, mismo en el Brasil, hubo unas tremendas críticas, porque le resultaba un poco desagradable que tanto tiempo no habían podido pasar. Entonces, con ese motivo, esa condecoración se retiró. A los que le habían otorgado, se volvió a retirar esta condecoración o Pasagem do Humaitá. Que conhece, mas não sabem, né? Sabem por escrito, por disque, como eu sei, por disque do meu pai. Agora eu falo com certeza porque meu pai contava, né? Ele não tinha necessidade de mentir para mim, para filho, né? E sei que ele fez a retomada de Corumbá, agora o resto eu vejo. O povo novo vai saber. Eu estou com 83 anos, era criança quando ele contava as coisas, né? 1907, mais ou menos. E eu lembro até hoje. Como é que foi a retomada de Corumbá? Ele me disse o seguinte, que a força, eles formaram a força em Cuiabá, né? Então, o comandante da força perguntou qual é que queria vir fazer a tomada de Corumbá, que desse um passo à frente. Então, deu um passo à frente 600 homens. E esses 600 homens que vieram retomar, de onde veio meu pai, e 2 irmãos das moças que estavam presas e do rapaz que ficou preso pelos paraguaios. Isso ele contou. E como é que foi essa retomada? Foi violenta? Foi violenta. Foi fácil? Foi fácil, não houve briga. Briga muito pouco, né? Mas foi fácil. Por quê? Porque os paraguaios não estavam esperando, né? Os paraguaios estavam todos deitados, dormindo. Os comandantes estavam na casa das moças esperando um cafezinho, né? Quando eles... E as moças estavam na cozinha, uma disse para a outra, falou, hora boa dos brasileiros bater. Isso é ela que contava para meu pai, e meu pai contava para nós. Né? Ou hora boa dos brasileiros bater. Né? Muito quieto, muito baixo na cozinha. Foi quando elas falaram, acabaram, terminaram de falar, viram viva a nação brasileira. Né? E já viram fogo. Aí os oficiais que estavam na casa correram. Correram
E bala, bala, mataram o padre. O coronel, eu não me lembro se eles se mataram ou não. Isso eu não vou dizer que mataram, porque eu não lembro. Sei que o padre, ele conta que mataram. Mataram e tiraram a costela do padre e disse que assaram e comeram. Não sei se é verdade. A retomada foi real. Houve a retomada de Corumbá no dia 13 de junho de 1867. Desde quanto tempo os paraguaios já estavam aqui? Há 2 anos e quase 6 meses. Como é que o senhor sabe essas coisas? Bom, pela história e também por algum acidente. Por exemplo, meu avô, que foi soldado, combateu na Guerra do Paraguai. Ele contava essa história toda direitinho. Ele tomou parte, efetivamente, na retomada de Corumbá. Foi uma luta de igual para igual. Esse negócio de Paraguai dormindo, não estava dormindo, não. Eles estavam combatendo de igual para igual com os brasileiros. A ocupação do Mato Grosso com os paraguaios usufruindo livremente de Corumbá por 2 anos e meio inicialmente parecia ter apenas efeito psicológico. No decorrer do conflito, no entanto, revela-se seu valor estratégico: proteger a retaguarda do país e a possibilidade de Lopes em comunicar-se com o Pacífico através da Bolívia. A bandeira paraguaia chega até a contar com a simpatia do ditador Mariano Melgarejo, que promete a Lopes, sem cumprir a palavra, 12 mil soldados bolivianos. Durante a guerra toda, com o fechamento do Rio da Prata, pela Bolívia, Lopes mantém abertos os canais diplomáticos com a América do Sul, França, Inglaterra e Estados Unidos, além de importar armas, munição, víveres e medicamentos. Aqui nessa praça havia uns canhões instalados, atual Praça da República. E instalados os canhões aqui por ter bom campo de tiro para o Rio Paraguai, no caso de aproximação de embarcações. Foi durante a Guerra do Paraguai. Nos idos de 1867, 200 valorosos comandados do então tenente-coronel Antônio Maria Coelho desceram o rio Cuiabá, em embarcações frágeis, para desalojarem de Corumbá os invasores de Solano Lopes. Foram poucos, fazendo muito para tantos brasileiros. Como a história militar conservou, é reproduzido com um desempenho natural, próximo ao verídico, num espetáculo emocionante. Ocorre agora a simbólica ação da retomada. Uma grande epopeia, milionária de civismo, honrando a história pátria. Socorro em ação. O episódio lembra que o inimigo era mais poderoso e estava tranquilo. Os brasileiros surpreendiam os orientais de um modo denodado. Foi uma contenda fragorosa. Eu vejo o surgimento dessa ideia, dessa apresentação de López como a encarnação do Estado Nacional, do desejo de liberação latino-americana. Veo que isso vai surgindo en la década del 30, con la importación que hacemos de las ideas totalitarias de la Europa contemporánea, ¿no? Es la misma época de Getúlio Vargas, es la época de Perón, que está buscando ver en Rosas a una figura nacionalista. Rosas no fue nacionalista en ningún sentido de la palabra. En 1934 aparece en Berlín un libro en que presentan a Simón Bolívar como un proto-Führer, una persona, el líder esclarecido que conoce lo que quiere su país y que representa exactamente todo lo que quiere y debe ser ese país.
es simplemente, esta era la época en que la democracia, en que los valores liberales, en que el disenso estaba siendo echado por la borda. Y es en ese mismo momento en que la gente comienza a recuperar la imagen política de líder, de gran sabedor de López. Con las categorías de nuestros días, Solano López era un dictador. Al mismo tiempo, era un personaje cuya popularidad, cuya capacidad de arrastrar al pueblo paraguayo fue una cosa realmente homérica, fantástica, ¿no? Quiere decir que si él no fue escogido en elecciones libres, sin embargo, él fue escogido por el pueblo paraguayo como su líder, sin duda. Por otro lado, liberalismo, como muchas palabras, sirve para enmascarar realidades que no coinciden con la manera. Si yo me pongo un cartel que soy bonito, nadie me va a creer. Aunque tal vez acaben por creerme, si yo insisto en llevar ese cartel. Vean qué lindo que soy, ¿no? El liberalismo también. Es decir, la guerra se hace, sobre todo en la Argentina, en nombre del liberalismo. Ahora, ahí se ocultan fenómenos que hacen a la organización de un Estado nacional en Argentina. Los organizadores de ese Estado consideraban de que los enemigos internos tenían en Paraguay el gran aliado externo. Y tal vez tenían razón. El temor del presidente Mitre, sobre todo, era que sus enemigos internos, aliados con Solano López, que tenía un ejército importante, pudieran llegar a frustrar la empresa que Mitre encarnaba en ese momento. Não havia liberdade de expressão porque era uma ditadura muito peculiar, instituída em 1812 por o Dr. França. Mas, em compensação, em nenhum outro lugar havia também liberdade de expressão e havia, como no caso do Brasil, um forte escravismo. Então, nós não podemos olhar a ditadura paraguaia do ditador França, depois dos Lopes, com a mesma visão ótica, com a mesma visão crítica que a gente entende hoje o que seja liberdade. Então, mesmo não havendo uma liberdade no Paraguai de manifestar-se algumas ideias, havia uma liberdade para ser um cidadão livre, no sentido de que todo homem tinha uma sobrevivência digna. Ele podia comer, ele não passava fome, ele não era escravizado e ele tinha liberdade de trabalhar. Em primeiro lugar, temos que relativizar a liberdade de expressão em Brasil e na Argentina. La libertad de expresión estaba limitada a minorías muy minoritarias, para decirlo así. En Paraguay, de hecho, la libertad de expresión no existe, pero tampoco es planteada como problema por el pueblo paraguayo. Un pueblo de pequeños agricultores, cuyo problema fundamental era la subsistencia cotidiana. Si no era un problema de expresarse políticamente, que además políticamente se expresaban a través de una adhesión incondicional por Solano López. Como antes había sido una adhesión incondicional por el padre de Solano López, porque era una dinastía, y antes de eso es el famoso Francia, que se había declarado a sí mismo dictador perpetuo del Paraguay, sin hipocresías. O sea, no había libertad de expresión. Pero eso tiene que ser referido a la forma como estaba constituida la sociedad. Lo que nosotros llamaríamos una aristocracia, una burguesía, eso no existe en Paraguay. Existe un pequeño grupo dirigente integrado por la familia López, hermanos, cuñados, parientes, y después viene el pueblo, una masa de pequeños campesinos. Tiene que ver necesariamente con la emergencia en la Iberoamérica de una serie de dictadores de corte totalitario en el siglo presente, ya sea de izquierda o de derecha, esto puede ser bien Fidel Castro o Juan Domingo Perón o Getúlio Vargas, una serie de gente que en el presente quiere estar representando lo que presumiblemente fue López para su pueblo en aquella época, el gran déspota esclarecido, la persona que sabía exactamente lo que quería el país y hacia dónde estaba yendo. Y entonces ese tipo de déspota hoy en día tiene sus enemigos en la Inglaterra, en los Estados Unidos, en los países liberales capitalistas donde existe algún tipo de libertad de pensamiento y donde existe el disenso, y por lo tanto, para justificar algunas acciones del presente, ellos se basan en estas figuras históricas y tratan de encontrar en ellas, ¿no?, valores
que son propias de este siglo. Yo creo que lo ven a Bolívar de la misma manera, ¿no? Y están buscando siempre el héroe tradicional hispanoamericano para poder justificar ese tipo de cosas. Repito, por razones totalmente políticas de esta época, de políticas de un cierto populismo, de que el pueblo siempre va a estar feliz siendo dirigido de la mano, de manera paternalista, por aquel gran hombre, llámese Perón, Castro o Getúlio Vargas, que conoce exactamente dónde debe y quiere ir ese pueblo. Paranoia ou não, dada a ausência de documentos comprobatórios, Lopes descobre em São Fernando, meados de 68, uma conspiração para destituí-lo da presidência da República e entregar o país à Tríplice Aliança. A revolução é articulada pelo ministro norte-americano em Assunção, Charles Washburn, com a conivência de Caxias e o Ouro do Brasil, e a ativa participação dos irmãos e irmãs de Lopes, e até da própria mãe, Dona Juana Carrijo, que ele manda prender e chicotear. Madame Lynch, concubina de Lopes, mulher bela e insinuante, que ele arrebatara nos salões parisienses, detém poderes de sustar ou enviar algum desafeto ao castigo ou à execução. São justiçados entre mais de 1000 supostos inconfidentes, seus irmãos, cunhados, ministros e generais e até o bispo Palácios, este fuzilado por ordem direta de um subalterno hierárquico, o padre Maiz, que é quem preside os julgamentos. Há uma conspiração porque há um cansancio de guerra. A guerra estava perdida e não tinha muito sentido continuá-la. Aí já há uma questão personal de Solano López. Solano López estaba dispuesto a ir hasta el final, y fue hasta el final. No solamente hasta el final de su propia vida, sino casi hasta el final de su propio pueblo. Y tenemos que la madre de Solano López, el hermano y generales, se daban cuenta de que estaba perdido eso, había que rendirse y terminar. Porque lo otro era la hecatombe, y se llegó casi a la hecatombe, a un holocausto eso. Salvando las diferencias, aquel famoso atentado contra Hitler, de un grupo de generales del más alto nivel, del Estado Mayor, le pusieron una bomba que no alcanzó su objetivo, era porque ya sabían que estaba terminado. Sin embargo, la egolatría, el amor propio del dictador, lo llevó hasta el final. Y se suicida, Hitler se suicida. Solano López, de alguna manera, también se suicida. Como extranjera, miré a este país inquieto y palpitante, guiada por el amor al más ilustre de sus hijos. Por él hice mía esta tierra. Mías fueron sus noches y sus leyendas, sus ansias de poder engrandecido, la cándida belleza de sus mujeres, la inocente rudeza de sus hombres. Amé esta tierra porque amé al hombre que la encarnaba. Tuve hijos que hablaron el idioma de los hijos de esta tierra. Y ya en la guerra lavé la herida de sus héroes. Me salpiqué con la sangre fresca que corría generosa por los campos de batalla. Y lloré con las viudas, con las madres sin hijos, todas hermanas mías en este dolor interminable. ¿Qué pena puede igualarse a los horrores de esta guerra? No decorrer do mês de dezembro de 1868, 19 mil brasileiros e 6 mil argentinos e uruguaios protagonizam uma mortandade exemplar em Tororó, Havaí e Lomas Valentinas, aniquilando todo o exército paraguaio. A sequência de vitórias custa uma sangria de mais da metade do efetivo aliado, inclusive com Osório fora de combate, atirado no maxilar. Na véspera do Natal, a Tríplice Aliança exorta o ditador a depor armas. Como resposta, Solano López empreende uma espetacular fuga à vista de todo o comando aliado. Estrategicamente, o que significou essa dezembrada para a Guerra do Paraguai? Bom, representou a destruição do exército paraguaio,
que era uma tarefa, que era um objetivo implícito à própria guerra, pelas próprias leis da guerra. Isto é, a marcha realizada para o sul, a batalha de Tororó, a batalha de Avaí e mais adiante a batalha de Angostura, de Lomas Valentinas e de Angostura, ocupação de Angostura, caracterizaram a destruição completa do exército paraguaio. O Marechal Lopes, ao retirar-se para a Cordilheira, reorganizou um outro exército. Tanto que a sua escolta era tão diminuta que não podia ser considerada sequer uma tropa. E como se explica que Caxias tenha deixado escapar Solano Lopes? Bom, esse é um ponto em que a história realmente oferece as suas áreas obscuras. Eu não acredito que a versão paraguaia de que o Duque de Caxias fosse maçom tivesse ajudado a fuga de Lopes, auxiliado a fuga de Lopes. O Duque de Caxias era um homem íntegro, era um homem muito refinado na sua conduta pessoal e ética. E eu não acredito de forma alguma que ele deixasse escapar um chefe inimigo numa batalha franca e típica de uma guerra. E militarmente, como se explica que ele apenas com 60, 80 homens tenha escapado de um exército de mais de 20 mil homens? A permeabilidade do terreno da época e até o nosso desconhecimento relativo dele durante a batalha de Lomas Valentinas propiciou isso. O Lopes, ele era um soldado experiente, mas ele não ficava, ele não estava exatamente na linha de contato onde estava vendo o fragor da batalha. Ele controlava um pouco mais a retaguarda, como ordinariamente ocorria na época. Então ele teve condições, conhecedor profundo do terreno, de fluir sobre o terreno uma pequena escolta, sem possibilidade de que se fosse interrompida a sua fuga nesse momento. Essa é a versão brasileira e aceita pelos militares, historiadores, sobre esse acontecimento tão controvertido da história. Militarmente, é impossível que um exército numeroso e vitorioso deixe escapar a um grupo de 80 homens, salvo que em la euforia de la victoria não se hayan cubierto em la totalidade de los terrenos por los cuales podría escapar esta massa humana. Alguém dice que era por su hermandad masónica, cosa que tampoco está comprobado. Bueno, aquí la masonería en el Paraguay quiso encontrar algún documento, pero puedo asegurarle que no encontraron ningún documento que prueben que López sea masón. Por más que algunos aseguran, yo no creo de que haya sido masón porque era una familia eminentemente católica. Don Carlos Antonio López tenía tres hermanos sacerdotes y eran muy católicos y siempre la religión católica fue en contra a la masonería. La ocupación de Asunción fue un acto de violencia por el ejército vencedor. Asunción prácticamente estuvo desocupada porque las residentas, los hombres residenciados, las mujeres residenciadas, entonces las mujeres que llegaban a Asunción fueron objeto del ludibrio de las tropas de ocupación. El ejército argentino ocupó la villa occidental, actual Villa Hayes, y el ejército imperial quedó en Asunción. A 1º de janeiro de 69, Caxias ordena a tomada de Assunção. Durante cinco dias, com todo efetivo brasileiro e pequeno contingente uruguaio, Assunção é submetida a escandaloso saque, que não perdoa seus poucos habitantes, nem as legações estrangeiras, igrejas e cemitérios. Oficiais e soldados carregam navios militares e particulares com erva mate, tabaco, com pianos, roupas, móveis, cortinas, portas e janelas entalhadas, com porcelanas e cristais, além de joias e ourivesaria em geral. Ironicamente, no cemitério de La Recoleta, de todos os túmulos violados e ataúdes abertos, os saqueadores respeitam a tumba do general Dias, o comandante de Curupaiti.
Aos 65 anos, cansado, doente e enfarado de 2 anos de um conflito que ajudara a prolongar, Caxias decide dar a guerra por terminada, mesmo sabendo que Lopes rearticula o seu exército. Este ato lhe custa caro. De volta ao Brasil, Caxias colhe violentas críticas no Senado e na imprensa por ter deixado Lopes escapar, além de ser acusado por injustificadas licenças, gratificações e promoções a seus oficiais e roubo de cavalos e bestas. No saque de Assunção, Caxias faz vista grossa com, aliás, todo o seu Estado-Maior. Para substituir Caxias, o imperador Pedro II nomeia seu genro de 27 anos, marido da princesa Isabel, Conde D, para dar caça a Lopes até a morte. Acreditando flagrar e prender Lopes em Piribebuí, o Conde D arremete contra 1.600 homens, mulheres e crianças que se defendem em acabada munição, jogando pedras, garrafas e tudo que lhes cai nas mãos. Na refrega, o general Mena Barreto é mortalmente alvejado. Como vingança, o Conde D determina a degola do comandante da defesa de Piribebuí e da maioria dos prisioneiros. Finalmente, ordena o incêndio de um hospital repleto de feridos, depois, lógico, de trancar por fora portas e janelas. De Campo Grande, ou a Costa Nhu, para os paraguaios, desenrola-se o mais horrível combate de todo o conflito. Ali, o general Cabageiro, que cobre a retaguarda do maltrapilho séquito de Lopes, é inteiramente envolvido pelas forças aliadas, que levam 8 horas para quebrar a resistência de 3 mil paraguaios, centenas de garotos com menos de 14 anos. Na mitologia desse embate, existe a versão de que as crianças ostentam barba e bigode postiços, feitos de espiga de milho, para parecerem veteranos quando observados de binóculo. Morrem 2 mil paraguaios e apenas 46 oficiais e soldados do Conde D, que, terminado o combate, manda tocar fogo na macega que cobre os campos de Acosta Nhu. As mães que vêm acudir os filhos feridos ou enterrar seus mortos acabam presas no gigantesco incêndio. ¿Cuándo las calles de Asunción estuvieron libres de murmuraciones? Yo todavía estaba lejos de esta ciudad. Aún no la conocía, pero mi nombre era pronunciado con aversión. Mis historias de liviandad y de ambición llenaban las fiestas y las noches asuncenas. ¿Ha cambiado algo acaso? Desde hace 10 años que se entretienen con mi pasado, con mi presente y hasta con mi futuro. Madame Lynch no era precisamente una persona sin ambiciones, era una joven y bastante ambiciosa en el sentido de que mismo en París estaba buscando algún tipo de conexión con la nobleza de ese lugar o por lo menos con la alta burguesía. Ella decide seguir a Francisco Solano López por las promesas de riqueza y de importancia social que él daba, ¿no? Pero se encuentra al llegar a Asunción con la gran tragedia de que esta sociedad muy provinciana y muy colonial y muy española, no la acepta porque no está casada. El mismo padre de Francisco Solano López, ¿no?, don Carlos Antonio López, prohíbe a ambos vivir juntos por eso, ¿no? Los sacerdotes de la Iglesia Católica se rehúsan a bautizar a los primeros hijos de ambos, ¿no?, hasta que consiguen uno en el interior después, pero los de Asunción se rehúsan a hacer ese tipo de cosas. Ella es también responsable en cierta medida, ¿no?, al tener acceso a la gran fortuna de los López, de los 2 primeros pianos que son importados, ¿no? Muy, muy importante en la cultura nacional, en la historia cultural. Pero al mismo tiempo era una persona muy rica por su asociación con la familia López, que era prácticamente la dueña de este país, ¿no? Un historiador norteamericano había dicho que el Paraguay era prácticamente una estancia de los López, ¿no? En ese sentido, ella era propietaria de 24 de las mejores viviendas de Asunción, ¿no?
tenía una casa de verano que era casi un castillo para estándares paraguayos en aquella época sobre el lago Pacaraí, cerca de Patiño, cerca de San Bernardino. Y al mismo tiempo, durante la guerra, ya López transfiere a la propiedad de Madame Lynch unas extensiones de tierra tan grandes que superaban extensión a varios países, incluso varios países de Europa, como Holanda y Bélgica, digamos. Ella tuvo que haber sido en su época, entre 1865 y 1869, la latifundista más poderosa de todo el mundo. Y las tierras que le eran transferidas estaban justamente en terrenos considerados en litigio hacia el lado brasileño y hacia el lado que hoy es la Argentina. Ah, além da festa, da grande celebração social da vitória militar, também os países vencedores ficaram numa situação muito, muito ruim, endividadíssimos, porque a maior parte dos créditos que fizeram possível a guerra foram créditos chegados da banca britânica. Os três países estavam já muito endividados antes da guerra começar, e depois da guerra acabar foi uma montanha de dívidas sobre as costas dos três. E o Paraguai ficou destruído, absolutamente esmagado. A primeira coisa que o novo governo paraguaio fez foi um empréstimo externo, foi o nascimento da democracia paraguaia, foi um empréstimo externo, e até então, até o ano 1865, o Paraguai tinha muitos técnicos estrangeiros trabalhando lá, em ferrocarriles, em fábricas, em educação, mas eram os técnicos estrangeiros ao serviço do povo, ao serviço da nação. Não era a nação posta ao serviço dos interesses estrangeiros. Estamos en la costa de la Chiavani. Bueno, aquí murió el mariscal Don Francisco Solano López, que era presidente de la República del Paraguay en 1870. Y aquí mismo él fue muerto, porque él vino herido. Él vino herido de allá en donde ahora mismo está la pista de aviación. Él vino herido a caballo. Quería pasar en su puesto comando y cayó en el agua. Él y el caballo pasó al otro lado. En ese arroyito cayó mariscal, muy mal herido. Entonces le ayudaron a sacar del agua el coronel Aguilar, el coronel Caminos, el capitán Argüello, coronel Aguilar, y le ayudaron a sacar ahí. Estaba sentado con su sable en la mano y ahí lo intimaron, le pidió rendición y él dijo ahí: muero con mi patria. Entonces ahí el jefe, el comando que estaba acá comandando su ejército, el general Cámara, ordenó a Cabo Diao para que lo mataran. Entonces ahí dijo: mátelo a ese tirano López. Y ahí, claro, como subalterno, cumplió la orden de sus superiores, de sus jefes, y le mató ahí. Y ahí escribieron una carta para mandar a su jefe otra vez en Río de Janeiro, ¿no? Y ahí dice: hoy, 1 de marzo de 1870, fue muerto el tirano López a balazo y a cuchillazo. Ellos procuraban llevar algún recuerdo, como cortar su oreja, romper un diente, cortar su cabello. Entonces, para llevar en su país como trofeo, digamos, de la guerra del 70. Al ver el cadáver de Solano López, el Major Floriano Peixoto, después conocido como Marechal de Ferro, não resiste e exclama: como este, o Brasil precisa de alguns.
Madame Lynch, que vela os corpos do ditador e de seu filho, Coronel Panchito, de apenas 15 anos, vira-se para ele e diz: Então, major, era essa a civilização que os senhores iam trazer ao Paraguai? La guerra ha terminado. El grito de vencer o morir acaba de silenciarse en las aguas del Aquidabán. Mis manos dieron sepultura a los dos cuerpos por mí más queridos. Ya no hay nada que hacer. Solo cubrir de rezos la memoria de los héroes. Y procurar que el pecho no estalle de dolor. Agressor, e tão grande era o...